A ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, defendeu hoje no Congresso a manutenção dos recursos do programa Bolsa Família para o orçamento de 2016. O programa é prioridade para o governo, mas o relator do orçamento para 2016, deputado Ricardo Barros, defendeu um corte de 10 bilhões de reais. Segundo a ministra Tereza Campelo, 8 milhões de pessoas voltariam à extrema pobreza se fosse aprovada a redução. Ainda segundo o Ministério, 23 milhões de pessoas seriam afetadas pelo corte no programa. A ministra participou hoje de uma reunião na Comissão de Seguridade Social e Família na Câmara dos Deputados. Após a fala da ministra, parlamentares apresentaram uma moção de repúdio, parlamentares de diversos partidos apresentaram uma moção de repúdio contra o corte no orçamento. O orçamento de 2016, enviado pelo governo, prevê recursos de 28 bilhões e 800 milhões de reais para o programa Bolsa Família. De Brasília, Carolina Becker.